Nós recebemos sua mensagem e ouvimos a estrada chamar. As malas prontas, vamos nessa. Já é hora e não dá pra esperar. Há um arco-íris à nossa espera e vamos todos juntos dessa vez. Há um arco-íris que vamos encontrar, eu e você. Porque nós vamos naquilo. Eu vou chegar primeiro. Não, eu que vou chegar primeiro. Eu vou chegar primeiro. Não, eu é que vou. E aí? Tá legal, eu fui a quarta. Ah, é? E eu fui a quinta. Oh, não vem que não tem. É. Mas eu ganhei. As duas estão atrasadas. Vamos logo, senão vamos perder o vento. Não se preocupem, a gente não iria sem vocês. Ah, mas nem precisava dizer, querida. Afinal, a Rainbow Dash é a convidada de honra do Festival do Arco-Íris. Alguém aqui viu a Twilight? Ela não costuma se atrasar pra uma aventura. Tô chegando, tô chegando! Me desculpem, eu tive que trazer alguns livros e redações pra dar nota. E alguns... é só um pouco menos do que eu consigo levantar. Peraí, você vai levar trabalho pro festival? É? Era pra gente festejar sem parar! É. Dar nota nas redações é divertido. É relaxante, é satisfatório. E coisas demais pra falar agora. Solta aí, Spike! Fique de olho em tudo pra mim. E pode arquivar aquelas tarefas da escola enquanto eu estiver fora. É a minha prioridade. E divirtam-se, amigos! Porque a gente não saiu do lugar. O cesto tá pesado. Harry G. Oh, como se atreve? Eu trouxe a minha menor mala. Desculpa por isso, Twilight, mas... Minhas redações! Elas esperam a gente voltar. Não. Até mais! Tchauzinho! Fique de olho nas coisas. Até! E não se esqueçam, aconteça o que acontecer no festival, eu quero saber de tudo quando vocês voltarem. Até mais! Disse alguma coisa sobre um spa em... Onde estamos indo mesmo? Hope Hollow. Ou, como eu gosto de chamar... Sede do fã-clube da Rainbow Dash. Vai ficar assim a viagem toda, né? Pode apostar. Quer dizer, olha só essa cartinha. Eles me adoram por lá. Cara Rainbow Dash, obrigada por aceitar ser a nossa convidada no famoso Festival do Arco-Íris de Hope Hollow deste ano. Os vários membros do seu fã-clube estão ansiosos pela sua visita. Você e suas amigas ficarão no famoso e luxuoso hotel Spa Arco-Íris, onde cada capricho será atendido. Oh, eu aceito o desafio. Eu tenho tantos caprichos. Oh, olha, também tem o famoso Jardim das Borboletas. Quer saber? É tão estranho não termos ouvido falar desse festival antes, principalmente quando tudo na cidade é tão famoso. No festival desse ano, vocês comerão na tradicional barraca da confeitaria Arco-Íris, cantarão suas canções favoritas de Arco-Íris na competição de karaokê. Confeitaria e karaokê? Parece que eles viram minha alma. E farão a nossa famosa atividade de pesca e soltura da truta. A
Agora sim parece a minha praia. Além disso, podemos ver o prefeito dar um prêmio pra Rainbow Dash. Eu puxo os aplausos da galera! Um prêmio pelo quê, exatamente? Sei lá, por comparecer? Por ser legal? Ou por tudo isso junto? Bom, nós estamos felizes por você ter nos convidado. É! Vai ser uma grande festança! Que começa agora! São 100 garrafas de refrigerante e uma eu vou pegar. Vou abrir uma e vamos tomar. 99 é o que vão sobrar. 99 garrafas de refrigerante e uma eu vou pegar. Duas garrafas de refrigerante e uma eu vou pegar. Eu vou abrir e vamos tomar. Uma é o que vai sobrar. Vamos todos de novo! São 100 garrafas de refrigerante. 6 vezes é demais? Ai, a gente já não devia ter chegado. Ai, eu também acho. Vai ver que na última nuvem era pra ter pegado à esquerda, no lugar da direita. Oh, tá escurecendo muito depressa. Eu não consigo ver nada! Ah. Eu vejo com os meus olhinhos um arco-íris! Ótimo! É disso que a gente vai brincar agora? Não! Eu tô mesmo vendo um arco-íris! Uau! É o maior arco-íris que eu já vi! Estamos indo direto pra ele! Ah, relaxa! A gente vai atravessar! Não são sólidos! Fala isso pro arco-íris! Não sei se isso é um arco-íris. É uma placa em forma de arco-íris! Oh, não! Aguenta firme, pessoal! Isso não vai funcionar! A gente vai cair! Aquele cesto podia ser a gente. Onde a gente tá? Bem-vindo a Hope Hollow, um lar do famoso Festival do Arco-Íris. Chegamos? E não tem ninguém pra nos receber? Ainda bem que não. A convidada de honra e as amigas destruíram a placa da cidade. Rainbow Dash, a sua carta diz onde fica o hotel? Fica no meio da cidade. Não ajuda muito quando não se sabe onde fica o meio. Vamos procurar. Um hotel grande e luxuoso devia ser, bom, sabe, mais fácil de ver. É? Parece que a cidade inteira tá fechada. Ah, olha, tem alguém ali. Olá. Talvez você possa nos ajudar. Viemos pro Festival do Arco-Íris. Festival do Arco-Íris? É, sabe qual? Aquele em que eu sou a convidada de honra. Oh, pelos chorões do brejo, o que o Sunny fez agora? O que disse? Quer dizer, é melhor vocês falarem com o prefeito Skies. Ótimo! E onde podemos encontrá-lo? Na prefeitura. Mas tá fechada até amanhã, sabe? Posso ajudar com alguma coisa? Ah, sim, por favor. Pode nos dizer onde fica o luxuoso hotel de Hope Hollow? Você tá falando do hotel? Uhum. É fácil. Só tem um na cidade. Você pode dizer onde fica? Não precisa. Estamos lá. Quer dizer, aqui. O
Hotel Hope, também conhecido como Centro de Informações e Biblioteca. Aliás, o meu nome é Petunia Petals. Olá! Sou a bibliotecária, a guia de informações e gerente do hotel. Historiadora, chefe, pintora de retratos. Ah, eu sou a Rainbow Dash e elas são todo mundo. Tudo bem? Ora, olá, todo mundo. Em uma chacoalhada de casco, eu levo vocês ao quarto. O quarto? Só tem um. É mais fácil de achar. Aqui está. A suíte real. É rústico e charmoso. Não é mesmo? É, eu não pude deixar de notar. Só tem 3 camas. É, digo, 4. Tem uma de parede também. É meio complicado. Aí está. Cabem 2. Vão estar perfeitas para ver o prefeito pela manhã. Bons sonhos. Alguém aí notou alguma coisa estranha na Petúnia? Além de ela chamar esse lugar de suíte real? É difícil dizer nessa luz, mas ela parecia meio cinza, né? Deve ser por causa de toda essa poeira. Não, o quarto não é tão ruim. Ele só precisa de uns balões, bandeirinhas e uma pinhata. Ainda bem que eu trouxe. Olha, ela vem com uma linha aranha. Oi, dona aranha. Oi. Desculpa aí, foi mal, gente. Eu não sabia no que eu tava me metendo. Não, o mais importante é que estamos todas juntas. É, tendo uma cama pra gente dormir, tá tudo bem. Bom, não foi a pior noite de sono da minha vida. Mas certamente está entre as 3 mais. Ou seriam as 3 menos. Por que todo mundo tá olhando? Vai vir reconhecer a Rainbow Dash. Ou a Princesa Twilight. Mas provavelmente eu. Ah, não. Acho que estão encarando porque somos as únicas que não são... cinza. Como assim? Olha em volta. Todas as cores daqui sumiram. Isso é tão estranho. Foi o mesmo que eu notei na Petúnia ontem. Tudo é basicamente cinza. Olá! Menos as coisas, mais cinza. Ai, nossa. Eu sabia que tinha alguma coisa diferente. Isso é tão estranho. Do jeito que estão encarando, parece que eles acham que nós somos as estranhas. Talvez eles nem notem. Pode ser rude tocar no assunto. O que teria causado isso? O perfeito deve saber. É, se a gente conseguir encontrar. Ah, é? Tem razão, é verdade. Para de empurrar! Me empurra! São manobras profissionais, maninha! Para! Não faça bico, querido. Vai enrugar sua cernelha. Olha, eu não estou fazendo bico, docinho, mas o seu comentário machucou muito. Eu pensei que a torta estivesse gostosa. Eu não disse que não estava. Mas eu não disse que estava. Olha por onde anda. Você não é o dono da calçada. Ora, essa é nova. Olha isso. Estão consertando o nosso balão. Oh, puxa vida, que infelicidade.
ruim com um lado de absolutamente terrível. Com licença, me desculpe, eu estou com pressa. Enfim, uma azeitona e me chamem de pimentão. É Rainbow Dash, você veio. É você mesma, não é? Tenho quase certeza que sim. Oh, graças a Celestia. Eu vi o balão, pensei o pior e... Bom, você está aqui. Todas vocês estão. Bem-vindas ao Festival Anual do Arco-Íris de Hope Hollow. Eu sou a Twilight Sparkle. E você deve ser... Sunny Skies, o prefeito desta adorável cidade. E absolutamente encantado por conhecê-las. A gente lamenta muito pela placa do arco-íris, senhor prefeito. Tava escuro e... Oh, nem pense nisso! Aquela coisa precisava mesmo de um reparo. Não era usada desde... Bom, deixa pra lá. Enfim, assim que o balão estiver consertado, a Torque pode cuidar da placa. Pessoal, esta é Torque Ranch. A Pony faz tudo da cidade. Ela se ofereceu pra consertar o balão. Ele que me ofereceu. Ela vai consertar rapidinho. E rapidinho quer dizer vai levar o dia inteiro. Então, chegaram ontem à noite? Se eu soubesse, eu teria vindo aqui pra recebê-las. Onde ficaram? Estamos no luxuoso hotel. A Petúnia deixou a gente entrar. Oh, é claro que sim. Ela é incrível, podem acreditar. Eu estaria perdido sem ela. Quer dizer, a cidade estaria... Prefeito, espero que não se incomode com a pergunta, mas... Tem um motivo pra cidade estar desbotada? Oh, vocês notaram, não foi? Bom, é uma longa história. Por que não vamos conhecer a cidade primeiro? Sim! Ah! Este é o nosso famoso spa ao ar livre, com banho de lama natural. Lindo, não é? Talvez a gente possa ver algumas atividades do Festival do Arco-Íris, daquele folheto. É claro! A barraca da confeitaria é ali. Hã? Hã? Ou vai ser. Ainda estamos arrumando, mas já planejamos um monte de coisas legais. E o Jardim das Borboletas? Não, ele fica bem ali. Hã? Opa! Deixa que eu arrumo. Então, nenhuma das borboletas é... De verdade? Ah, não. Como as flores não têm cor nem nada, as borboletas não costumam mais passar por aqui. Eu tô com medo de perguntar, mas o folheto não falava de pesca? Pesca? Eu não sei se eu entendi. Nossa famosa truta arco-íris? É claro! Bom, você não pesca exatamente. Você meio que fala com ele. Ele tá bem... Engraçado. Cadê a nossa truta? Ah, senhor prefeito. Agora eu tô almoçando, né? Tudo bem? Então, não é nada demais. Por nós, tudo bem. Tá, tudo bem, mais ou menos. Mas o folheto falava de um concurso de karaokê. Vem aqui. A truta arrasa na gaita. Ele é cheio de talentos. Ainda bem que eu levo a minha festa de karaokê comigo, aonde quer que eu vá. Bom, e essa é a cidade. Prefeito Skies, eu não entendo. O Festival do Arco-Íris não é bem como você descreveu. Gente, olha só, aquele hotel também não é aquilo tudo que eu imaginava. Tudo rachado. Nada disso é como estava lá no seu folheto. Bom, talvez eu tenha exagerado um pouco, mas... Eu meio que pretendia deixar tudo pronto. É que tá um pouco difícil animar todo mundo com qualquer coisa nessa cidade agora. Eu não sei se vocês viriam se soubessem a verdade. A verdade? Oh, não tem nenhum festival do arco-íris. Não tem festival? Não tem fã-clube? Acreditem, eu não pretendia... Trazer a gente aqui pra nada. Pense nas provas que eu podia estar corrigindo. Se vocês me deixarem... É melhor irmos embora agora. E o balão ainda não tá pronto. Talvez seja melhor o prefeito explicar. Eu acho que é melhor começar do começo. Há muito tempo, quando meu avô Skies era prefeito, Hope Hollow era diferente.
costumavam chamar essa cidade de o fim do arco-íris. Porque tudo que você podia querer, você encontrava bem aqui. Todos conversando sobre cercas brancas e parando pra dizer olá. Amigos só incentivavam e sempre estavam prontos pra ajudar. Era a cidade no fim do arco-íris. Nunca existiu nenhum tesouro, apenas todos sempre se ajudando. Toda a riqueza que importava era só o cuidado de um com o outro. Na cidade, no fim do arco-íris. E pra comemorar, o meu avô decidiu dar uma grande festa anual. Bem programada e esperada, longamente planejada. Sempre uma festa especial na cidade, no fim do arco-íris. Meu avô criou o gerador de arco-íris e ele pintava o céu de muitas cores e de luz, pra nos recordar que juntos somos fortes, que a escuridão perante a união só se reduz. Depois dele foi meu pai, então a minha vez de colorir a noite e o céu. A alegria que sentimos não há como explicar. Ninguém podia imaginar o fim do arco-íris. O tempo passou, todos se afastaram, tudo foi mudando sem um porquê. A nossa alegria sumiu e ninguém mais se esforçou pra tentar se conhecer. Achei que eu soubesse exatamente a solução, o gerador mais forte, e tudo voltaria. Só que no final isso foi demais para o gerador de arco-íris. Eu que levei o arco-íris a um fim. E foi assim que tudo terminou, tudo acabou, foi o fim do arco-íris. Essa é a canção mais triste que eu já ouvi! Eu tentei por muito tempo fazer todo mundo se interessar pelo festival de novo, pra lembrar como era reunir a comunidade e partilhar a alegria. Mas ninguém se incomoda em escutar. Foi por isso que escrevi pra você, Rainbow Dash. Você era minha última esperança. Eu achei que se alguém da sua estatura viesse à cidade, todo mundo se animaria a fazer o festival outra vez. Quer dizer, você tem arco-íris até no nome. Eu entendo ele. Senhor prefeito, que tipo de magia usou no gerador de arco-íris? Eu não tenho certeza. Eu não sabia com o que eu estava lidando, eu só queria ajudar. Em vez disso, eu acabei sugando todas as cores da cidade. Aquela placa ali foi a única coisa que não mudou. Pra mim, é um lembrete do que nós podemos ser. Mantenha a esperança em Hope Hollow. Se eu encontrar o tipo de magia que usou, talvez eu possa reverter o encanto. Quer dizer que vão ficar? Nada melhor que um desafio. Principalmente pra ajudar os outros. Vocês não têm ideia de como isso me deixa contente. Muito obrigado. Nós faremos o que pudermos para trazer o Festival do Arco-Íris de volta. Eu não vou mentir. Não vai ser fácil. Chegou num ponto em que ninguém aqui conversa com ninguém. Pode ser difícil, mas temos uma experiência fazendo os pôneis se reunirem. Viva! É exatamente como planejar uma festa!
com ela. Um visual completo para unificar o sentimento de celebração. É disso que o festival precisa. Está falando de um arco-íris? Sim, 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 sim. Mais complexo, mais temático. Alguma coisa como... Como aquilo! Formidável! O maior desafio é fazer a cidade se interessar por um festival do arco-íris quando tudo é tão cinza. Acho que se trouxermos as cores de volta, tudo será resolvido. Tá, concordo com você, mas... Rainbow Dash, preciso da sua ajuda. Senhor prefeito, fala sério. Existe um fã-clube? Ah, pode apostar. Eles estão em algum lugar. Ai. Tem alguma ferramenta pra me emprestar? Eu vou dar um trato naquela placa pra todo mundo saber que o Festival do Arco-Íris voltou. Oh, isso é música pros meus ouvidos. Torque Wrench, vamos equipar nossa convidada. O que acha? Ela vai colocar nosso arco-íris de pé. Ah, que legal. Se não se importa, eu tenho que preparar um discurso. A gente se vê. Então, qual é o plano? Se magia causou isso, talvez magia possa resolver. Eu já temia isso. Eu nunca vi uma magia desse tipo antes. Deixa eu tentar. Quer dizer, eu tenho arco-íris até no nome, né? É tudo que eu tenho. Ai, obrigada por tentar. Eu acho que eu tenho que pesquisar mais um pouco. Cuidado! Não, cuidado você! Cuidado! Vocês estão bem? Por que você ficou costurando na minha frente? Eu não costurei, você costurou, eu cortei. Isso não é desculpa pra... Pessoal, calma aí. Foi só um acidente. Um acidente que aconteceu na sua frente. Ah, eu tô tão envergonhada. Nós esperamos a vida toda pra te conhecer e... Peraí, então vocês são o fã-clube? Ouviu falar da gente? A Barley é a presidente. E o Pico é o presidente assistente. Ora, quem diria? O prefeito falou a verdade sobre alguma coisa. Enfim, você é a Wonderbolt favorita do meu irmão. E a Wonderbolt favorita da minha irmã também. E ele sabe todas as suas manobras. E ela também. Praticamos todas elas, todos os dias. Mas a gente não consegue fazer. Mas é a verdade. Vai lá, pergunta. Não, pergunta você. Não, pergunta você. Não, você. Você pergunta. Você pergunta. Será que dá pra alguém perguntar? Você acha, talvez, que poderia dar uma aula? Só umazinha? Mostrar alguns movimentos? Bom, vocês prometem ouvir, trabalhar duro e praticar? Eu Sim, prometo. Com certeza, praticar. É o seguinte... Se eu gostar do que vir, nós três vamos dar um show no Festival do Arco-Íris. Uau! Ainda tem um Festival do Arco-Íris? E nós vamos nos apresentar? Sim, eu acho que toda a cidade devia saber que tem uma dupla de futuros Wonderbolts morando aqui. Vamos lá, temos trabalho a fazer. Você ouviu isso? Ela chamou a gente de futuros Wonderbolts. Dá pra aproveitar alguma coisa, mas vamos precisar de madeira nova. Torque, o prefeito disse que você podia ajudar. Ele e seus esquemas malucos.
Qual é o seu interesse nisso, afinal? Bom, por um lado, estamos ajudando o perfeito. E por outro, a vovó Smith sempre diz: se você quebrou, você conserta. E qualquer trabalho que você faça, você deve se orgulhar. Orgulho de ser a pônei da manutenção? Mas com certeza, é um talento muito raro. Aliás, belo trabalho com o cesto do balão. Tecer aquela palha de novo não é moleza. Ah, é. Bom, obrigada por reparar. É um dos meus modelos. Olá? Uau, não brinca, me belisca. Você é mesmo a Harriet? É só Harriet. E eu percebi que você tem ali um modelo... Ai, eu te adoro tanto. O seu trabalho, os seus modelos, o seu bom gosto, o seu olho pra beleza. Ah, obrigada. Eles são a base perfeita pra eu aprimorar. Sim, sobre isso. O chapéu, o casaco, o lenço, o... Você gostou? Muito charmoso. Ai, obrigada. São todos originais da Kerfuffle. Eu sou a Kerfuffle. Se soletra como se fala, com dois Fs no Fuffle. Ai, é melhor eu parar de falar. Eu espero que não se importe com a pergunta. Mas com todo esse talento, por que você não exibe o seu próprio trabalho em vez de incluir o dos outros? Não, eu não poderia. Ele não é bom o bastante sozinho. Au contraire. Pega esse xale, tingido a casco, bem tricotado. Uma obra de arte por si mesmo. Imagine se trabalhasse com cores. Ah, eu imagino. Quer dizer, é como eu desenho as coisas. Eu sinto no coração como são as cores. É como esse lenço. Essa listra vermelha, depois laranja, depois amarela. Como um arco-íris. O que acha de trabalhar comigo de assistente oficial de moda do Festival do Arco-Íris? Sério? Trabalhar com você? Eu nem posso acreditar! Espera, ainda tem um Festival do Arco-Íris? Querida, se nós duas estivermos envolvidas, não haverá só um festival. Será o festival mais estiloso que essa cidade já viu. Agora vamos começar! Você gostou? Eu adorei! É que eu nunca pensei que uma cidade pequena como Hope Hollow teria uma biblioteca tão grande. Nós somos pequenos, mas somos muito letrados. Eu me certifico disso. O prefeito estava certo mesmo. Você é incrível! Ele disse isso mesmo? Ou aquele unicórnio bobo? Ele disse mais alguma coisa? Quer dizer, então, o que posso fazer por você? Eu não sei se você teria alguma sessão de magia. Arcana, elemental ou teórica? Vamos ver! Se 50 bolinhos dão pra uma festa, então pro festival nós vamos precisar dividir por dois, vai um! Demais? Super mais! Vamos precisar de ajuda pra assar! Parece que tá fechada. Ai, isso é tão triste! Peraí, como assim? Você não gostou da minha torta? Eu não disse que não gostei. Com licença! Eu vi você levando a sua torta pra passear. Não estamos interessados. Ah, chegou ao ponto de um pônei nem poder andar pela rua sem ser aterrorizado. Isso não é aterrorizar. Isso é... é aterrorizar. Oh! De participar da equipe oficial de confeitaria do Festival do Arco-Íris. Ainda tem um Festival do Arco-Íris? Aham! Teremos uma barraca com bolinhos, tortas e diversão! E vamos
de Damasco. Tem certeza? Ela é meio... crocante. Não que tenha algo de errado com isso. Ora, os damascos são da nossa própria árvore. Do nosso próprio quintal. Atrás da nossa própria casa. É, talvez seja melhor ver essa árvore. Muito bem, novatos. Me mostrem o que sabem. Ela fala exatamente como eu sempre imaginei que ela falava. Só que 20% mais legal. E aí? Vocês dois vão voar ou não vão? Sim, senhor. Digo, senhora. Tá legal? Demora! Acrobático é uma coisa que precisa de muito treino. Nem eu virei a Rainbow Dash num único dia. Em 2 dias? Todo mundo tem que aprender o básico antes de se exibir. Uau! Vocês chegam lá, mas antes... vamos começar com uma pirueta simples. Se me permite falar, você não fala como os outros pôneis da cidade. Bom, nós não somos daqui. Nós somos originalmente de Manhattan. Mas era grande demais. Todos aqueles pôneis espremidos, nunca falando uns com os outros. Soubemos que Hope Hollow era diferente disso, então nos mudamos pra cá. E foi realmente maravilhoso. Por um tempo. O que aconteceu? As coisas mudaram. Aqui. Esta é a árvore. É daqui que vem os damascos da minha torta. Bom, eu não sou especialista, mas... muito maduro. Os damascos deveriam ser laranjas. Bom, esse é o problema, não é? Com toda essa falta de cores na cidade, um damasco se parece com o outro. E quanto àquela árvore? Os damascos estão grandes e suculentos. Não podemos usar os damascos daquela árvore. Claro que podem! Tudo o que tem que fazer... Fique longe da minha árvore! O que foi aquilo? É só o velho Moody Wood. Ele deixou muito claro que não vai dividir os damascos. Ele nem diz mais um oi há um tempão. Já tentaram falar um oi pra ele? O quê? Não, mas... eu... Senhor Moody Root? Está aí? Quem quer saber? Eu sou a Fluttershy. Seu pé de damasco é muito lindo. Tão saudável. Você deve cuidar muito bem dele. Ora, eu tento, adubo, rego de vez em quando. Mantenho os damascos felizes. Aposto que é por isso que você tem tantos. Deve estar sempre ocupado fazendo coisas. Geleias, compotas, tortas. Não, eu só como. Mas uma torta cairia muito bem. O que em Equestria ela está fazendo? Bom, eu não faço a mínima, querida. O que ela faz de melhor? Seus vizinhos estavam justamente indo fazer algumas. Conhece eles, né? Senhor e senhora Huffington, o senhor Moody Root. Olá. Olá, sim, senhor Root. Mas eles estão quase sem damascos. Se pelo menos a gente tivesse alguns damascos pra usar... Ah, sim, é claro. Seria um prazer fazer uma torta pra você. Até 2 ou 3 tortas. Então, quer dizer isso se eu der os meus damascos? Mas que ótima ideia! Assim todos podem aproveitar. O que acha, Sr. Moody Root? Ah, enfim. Vamos esperar. Tem uma escada? Não dá pra eu pegar do meu lado da cerca. Ah, sim, é claro. Então, venha por aqui.
Maldição do prisma? Encanto de apagamento? Nada disso é grande o bastante pra fazer uma cidade perder a cor desse jeito. Oh, a menos... Eu não tenho certeza. Eu acho que ficou bom, mas eu não sei se isso impressiona. Eu acho que ainda não é bem isso. Prefeito Skies? Não! O que é tudo isso? Princesa Twilight? Bem-vinda à sala do arco-íris da cidade. Tem tudo o que quiser saber sobre cada festival anual desde o começo. As fotos estão coloridas! Com certeza! Ah, são de tempos mais felizes, quando ainda havia um festival aqui. Parece que mesmo quando a gente perde a cor, a memória nunca some. Eu venho aqui às vezes pra me inspirar. É o que preciso pro discurso que tô escrevendo. É o maior da minha vida. Eu não vi você aí! Sunny, eu não sabia que estava aqui. Eu já estava de saída. Eu tenho que terminar isso, então até mais tarde. Uau! O festival era mesmo impressionante, não era? Costumava ser maravilhoso. Ele uniu toda a cidade por muito tempo. E essas fotos são do último festival. Como pode ver, não foi muito bem. Claro. A magia do prefeito no gerador fez as cores sumirem. É o que o Sunny acha. E ele se culpa por isso, mas... eu ainda não estou convencida de que foi alguma coisa além de um acidente. Tem algo estranho nisso. Eu só não sei bem o que é. Se ao menos o gerador não tivesse sido destruído... Não, completamente. Não. Uau. Eu não deixo à vista porque sei que isso magoa o prefeito. Posso levar emprestado? Oh, ótimo trabalho! Está ainda melhor do que antes, sabia? Eu nem sabia que ainda tinha isso. É, tem sim! Maior e melhor do que nunca! Eu espero. Contem para os seus amigos! Podemos ir, mamãe? Eu acho que sim, por que não? Uau! Senhor prefeito, eu espero que não se importe, mas... Onde achou isso? Eu dei pra ela, Sunny. Ela tem uma ideia. A melhor ideia seria jogar isso em um monte de lixo. Minha teoria é que o gerador amplifica qualquer magia que ele use, deixando mais forte. Então, se pudermos reconstruí-lo e usarmos um dos encantos de reversão que eu li, ele poderia trazer as cores de volta à cidade. Mesmo que pudéssemos fazer ele funcionar de novo, seria pedir um pouco demais. Não pra um pônei com talento pra concertos, que por acaso eu conheço. Deixa eu dar uma olhadinha. É, eu posso tentar consertar. Eu não quero alimentar esperanças, mas... Yahoo! Não se preocupe. Ah, como vai o discurso, Sunny? Seria um prazer ajudar se quisesse. Não, você não pode... obrigado, mas eu tenho que resolver um pequeno problema da prefeitura, sabe? Mas eu volto pra dar uma olhada em como as coisas estão indo. Ele está agindo de forma estranha. Pelo que eu vi do prefeito, como você sabe quando ele começa a ficar estranho? Se eu soubesse que a sua torta era tão boa, eu teria dado aqueles damascos há um tempo já. O Sr. Huffington cuida de toda a confeitaria. Ah, não. Inspirado por você, meu docinho. Eu acho que toda a cidade devia conhecer esta torta. Ah, não se preocupa. Eles vão. Nós vamos distribuir no Festival do Arco-Íris. Como é? Ainda tem o Festival do Arco-Íris? Bom, aqui está. Eu tive que fazer algumas mudanças nas peças, mas está bom como novo. Iha! Tá perfeito!
ninguém mais ia conseguir fazer isso. Muito obrigada pela sua ajuda. Foi um grande desafio. Mas, no final, isso faz parte da diversão. Uau! Você viu aquilo? Agora precisamos testar. Vamos chamar o prefeito? É melhor que funcione primeiro. Eu não quero desapontá-lo. Twilight, eu acho que... Um minuto, Applejack. Isso é muito importante. Mas... Ligue aí o gerador. Tá bom. O gerador sempre fez, por anos e anos. Agora é só incluir a magia e... Me desculpe. Eu tinha certeza que funcionaria. Não vamos contar para o prefeito. Partiria o coração dele. Não. Temos que contar que falhamos. Não podemos trazer as cores de volta. Twilight! Eu acho que você tem que ver isso. Você vai... Conseguimos! Cortesia dos Huffington. E do Sr. Mudroot. Tudo parece delicioso. Sr. Mudroot? Eu não o vejo na biblioteca há muito tempo. Faz tempo que eu não venho. Você tem um livro de receitas? Tem! Eles são muito bons. Eles andaram praticando muito pro grande show. Que grande show? O Festival do Arco-Íris. Eles são a atração oficial. O pouso precisa treinar mais um pouquinho. Ah, estão aqui. Que ótimo. Podem nos ajudar a montar nossa carroça. Os acessórios oficiais da Kerfuffle pro Festival do Arco-Íris. Tadá! Uau! Que legal! E eu desenhei acessórios com cores combinando pra todo mundo. Eu reparei que os acessórios com cores combinando não tem nenhuma cor. Mas é claro, minha querida. A cidade não tem nenhuma cor, não lembra? Beleza! Ah, mas não se preocupe. Eu sei exatamente onde as cores devem estar. Lenço laranja pra Applejack, meias vermelhas pra Fluttershy. O colar de flores cor de rosa, bom, vocês sabem pra quem. Não, quem? E dêem uma olhada no meu lenço roxo, não é divino? Os óculos azuis são da Rainbow Dash. E eu acho que tenho algo que pode combinar com vocês. Uau! Uau! E algo muito especial pra princesa Twilight. Ornamentos de asa em cada tom de cor do arco-íris, viu? Kerfuffle, isso é incrível! Pessoal, vocês fizeram um ótimo trabalho. Ai, eu só queria ter feito a minha parte. Eu odeio admitir, mas eu tô travada. Não sei como fazer as cores da cidade voltarem. Era o que eu tava tentando dizer! Elas estão voltando! O que tá acontecendo? Uma coisa maravilhosa! Mas como? Não foi o gerador. O que significa que outra coisa deve ter drenado as cores da cidade desde o começo. Tenho que voltar para a biblioteca.
Eu já desconfiava. Olha, na segunda foto, quando o gerador é ligado, esse pônei tá indo embora. Mas na terceira foto, quando as cores sumiram, ele tá de novo onde tava. O que significa... Oh, temos que contar pro prefeito. Contar o quê? Sunny, já viu o que está acontecendo lá fora? Não, eu estou aqui trabalhando no meu discurso. Talvez seja melhor mostrar. Quem quer tortas de damasco? As melhores de Hope Hollow. Tortas à venda são uma delícia. Ah, olá, senhor Huffington. Senhora Huffington, quanto tempo. É um prazer ver você. Oh. O que é melhor que uma torta? Um monte de tortas! As guloseimas oficiais do Festival do Arco-Íris aqui e agora! Por aqui, meus queridos. Vejam só o que a Kerfuffle criou. Olha, eu não sabia que você era tão boa. Eu tenho que visitar a sua loja. Ei, você tem alguma coisa à prova d'água? Uhum. Mas cores? Então, você conseguiu reverter o gerador? O gerador não teve nada a ver com isso. E nunca teve. Então, nada disso foi culpa minha? Não, seu grande tonto. Quantas vezes eu tentei te dizer isso? Todos esses anos você se culpou por nada. Essas fotos da biblioteca explicam tudo. Assim que vi que estavam fora de ordem, elas provam que as cores da cidade sumiram antes de ligar o gerador. Puxa vida, é muito bom saber disso. Mas então, o que causou isso? Chama-se magia da desesperança. Todos já estavam desistindo um dos outros, perdendo a esperança. Então, quando o gerador foi ligado, deve ter sido a gota d'água. Tirou toda a esperança da cidade de uma vez, junto com as cores. Mas agora, tem um outro tipo de magia. De todos se reunindo novamente. Do jeito que queria, prefeito. Quem diria? Ainda existe um festival do arco-íris. É melhor a gente começar. Essa cidade já esperou tempo demais. O gerador está funcionando novamente, prefeito. Do jeitinho que o seu avô construiu. Só espero que meu discurso esteja à altura da ocasião. Atenção, por favor! Bem-vindos ao novíssimo Festival Anual do Arco-Íris de Hope Hollow! E aqui está o pônei que tornou tudo possível, o prefeito Sam Sky! Eu estou orgulhoso como um pavão de duas caudas vendo todos aqui hoje, para mais uma vez homenagear nossa pequena cidade no fim do arco-íris! E não tenho como agradecer o suficiente a Rainbow Dash, a princesa Twilight, Pinkie Pie, Fluttershy, Harriet e Applejack. O meu avô criou esse festival para homenagear a todos nós, os pôneis de Hope Hollow. Foram vocês que trouxeram a amizade de volta à cidade e todas as belas cores que vêm com ela. Nós só temos que nos lembrar de estender o casco para os nossos vizinhos, de respeitar, ouvir e falar uns com os outros. Nós nunca sabemos o que um simples olá pode fazer. Então, sem maiores delongas... Vamos lá, essa é a hora, é! Que comece o Festival do Arco-Íris! Uau! É exatamente como eu imaginei. O seu discurso foi tão lindo, Sunny. O quê? Ah, não, aquele não era meu discurso, não. Mas então, o que você ficou escrevendo o dia todo? Bom, é um outro discurso. Quer dizer, é pra depois, mas... Ah, deixa isso pra lá. Hoje é uma hora tão boa quanto qualquer outra. Petúnia, você nunca desistiu de mim, nem da cidade. Você sempre teve esperança quando não tínhamos nenhuma. Não posso imaginar um dia sem você. Você é a pônei que dá cor pra minha vida. Petúnia Petals, quer se casar comigo? É claro,
seu grande pateta. Atenção, atenção, pessoal! Eu apresento com muito prazer aqui de Hope Hollow os Wonderbolts Mirim! Você ouviu do que ela chamou a gente? Você ouviu do que ela chamou a gente? Wonderbolts Mirim! Tá legal, gente. Tá na hora do grande final. Honra. Olha isso! Afinal, parece que tem o Jardim das Borboletas. Só mais uma coisinha deixaria esse Festival do Arco-Íris melhor. Ah, já chega de karaokê, minha querida. O quê? Não! Um DJ truta! De sombras, pois tudo mudou, transformou e o mundo todo em cores voltou. A cor que você deseja ser é só escolher, porque será o que desejou. Branco e preto é o fim, não seja assim, mostre as cores pra mim. E o mundo ao seu redor é bem melhor se vivemos em cores. Tantas as cores pra imaginar. Vamos lá, elas vão se multiplicar. Pense em um arco-íris seu e aconteceu. Elas vão se harmonizar. Branco e preto é o fim. Não seja assim, mostre as cores pra mim. E o mundo ao seu redor é bem melhor se vivemos em cores. Feliz em amarelo. Será violeta se ele for singelo. Vermelho é então se tem mais emoção. E turquesa se tem afeição. Felicidade.